vale a pena jogar Jurassic Block em pleno 2023 e final de ano, rapaziada? Bom, mano, eu tô fazendo esse vídeo aqui justamente pra falar sobre esse jogo, velho. Que perdeu bastante jogador por causa dos seus resets, mano. Isso é chato. Isso é chato. O porquê que isso é chato, mano? Porque você perde tudo que você conquistou nesse jogo. Moedas e tal, velho. Dinossauros. Como esse giganossauro? Esse giganotossauro aqui. Que você tá vendo o giga de domínio aqui, que eu conquistei ele ontem jogando Jurassic Block aqui nesse celular aqui, né? Lisinho e tal, né? Mas não é sobre isso que a gente tá aqui. Eu tô aqui pra falar sobre o que ferra esse jogo, mano. Simplesmente o que ferra esse jogo. E o que ferra ele é o reset. Ô, coisa chata, hein? Mas o reset, mano, faz você perder tudo nesse jogo, tudo. Além dos esses dinossauros que você conquistou. Isso que é o foda. Que você tá lá mó feliz porque conseguiu seu dinossauro favorito. Tanto é Alossauro de Battle at Big Rock, como o Gigantossauro. Se você for fã desses dinossauros, rapaziada, vamos supor que você conseguiu um deles. E daí você vai lá jogar todo felizão. Você joga com eles todo feliz e tal, se diverte muito. Daí você deixa seu celular carregando porque descarregou. E daí você vai dormir. Chega no outro dia e o jogo, mano, tá resetado. Você perdeu todos os dinossauros que você tinha. Você perdeu seus favoritinhos. Seus dinocões voltaram para zero, mano. Exatamente. E daí você fica triste e vai jogar outro jogo. É isso que ferra o jogo, rapaziada. Você perde os jogadores aqui. O jogo perde os jogadores, né? Perdeu os jogadores. Eles vão migrar pra outros jogos, rapaziada. É cair de universo, dinossauro de uma banda, dinossauro arcade, mas dinossauro arcade é outro caso perdido aí que esse jogo aí nunca mais vai voltar. Foi abandonado então, mas dinossauro arcade já sabe qual vai ser o destino dele. Vasco. E eu acho que também vai ser o de Jurassic Block, na minha opinião. Se continuar assim, talvez, né, mano? Eu não sei o que vai acontecer com ele no futuro, mas depende do Dev, né, mano? Deixa o Dev, né, mano? O jogo é dele, ele faz o que ele quiser, né, mas ok, né, cada um tem sua opinião, mano. Eu quero saber o que você tem a respeito disso pra falar aqui comigo nos comentários, mano. Sobre isso eu falei, você concorda ou discorda? Deixa sua opinião aqui nos comentários, rapaziada. Enfim, mano, esse jogo pode ter uns modelos bons, uns modelos topzera de dinossauros, animações até que boa animação. Já tá aqui, como você tá vendo, que mostra a hitbox pra você ver se acertou ou não o seu inimigo. E ele tem também um ótimo sistema de hitbox, que mostra se você acertou ou não, mas isso eu já falei, enfim. Tem animação. Mas eu acabei de mostrar agora, mano. Esse sistema aí de fazer script, mano, de rugido e tal, mas colocar som no jogo. É, você deve nunca é fácil, mas ok, né? Esses caras aqui se dedicaram bastante pra ter um resultado bom, como vocês estão ouvindo agora. O resultado é esse, que deu tudo certo no final. Deu tudo certo, sim. O jogo aqui tá bom. Tá tudo certinho, sem bug, sem nada do tipo, mas enfim, tropa, o vídeo vai ficando por aqui. Espero que tenham gostado. Valeu, falei, fui. É nóis.